Que lugar é esse? Como vim parar aqui? Conheço esse lugar. Isso aqui é o Largo da Prainha. Era o porto onde eu morava. Está muito diferente. Mudou muito. Nesse lugar passei minha infância com meus amigos, Pacote e Wilson. Brincávamos nessa praça, era muito divertido. Era bem silencioso. Não tinha esse barulho todo de obra infernal e trânsito. Como é estranho. Será que o seu Guelinho e Pitoco ainda vendem bebidas e churrasco? Delícia! Como a gente perturbava eles! Sempre que eu ia pra Central do Brasil comprar alguma coisa pra minha mãe, passava na frente do Valongo e acabava perdendo hora com os colegas, jogando peão, soltando pipa. Era muito divertido. Logo que tinha que pegar o rumo na Central do Brasil, lá ia todo mundo. Mas quando demorava, levava-lhe uma surra. Wesley! Cadê a Jéssica Wesley? Minha mãe gritava. E isso não mudava minhas atitudes. Eu era muito levada. Na minha juventude, tive meu primeiro emprego como ajudante de estivador aqui no Cais do Porto. Tô impressionado com a mudança. Derrubaram a perimetral. Quanta máquina, caramba! Agora tá vindo na minha memória um carnaval na Central do Brasil com meus amigos. Poder! O Wilson, Pacote. O Wilson entrou pra Marinha. Era o sonho daquele cara. Como ele ficou feliz quando tirou seu brevê e deu seu primeiro voo de helicóptero. O cara era fera. Decidia e fazia. Já o meu amigo Pacote, o cara não queria nada com nada. Só ginga, mulher. Soube que ele foi morar lá no Morro do Pinto, com uma morenaça de causar inveja em todo mundo. Linda. A última vez que nos encontramos foi no Carnaval de 1972, na Central do Brasil. A gente parecia artista famoso, com poder no peito. Mas era muita violência. Lembro que escrevemos a palavra poder como protesto, porque era algo que não tínhamos mesmo. Será que as coisas melhoraram? Que tá mudando, está. Esse mundo de agora parece meio louco. Saudade daquela vida dos amigos. Ainda bem que só sentimos saudades dos momentos bons, das coisas boas.